game with my pinky ring. Lot of gang, lot of bitches in the icy chain. While you claim that you rich, that's a false claim. I be straight to the whip, no baggage claim. Whole lot of styles, can't even pronounce the name. You ain't got no. Cachorro, que bagulho foda. Rapaziada, espero que vocês tenham gostado. Quanto tempo de vídeo? 10 minutinhos de pura emoção, certo, rapaziada? Meu Deus do céu. Ó, os caras querem mais ainda. Caralho, que bagulho bom da porra. Yeah.
CBR dar uma acelerada comigo.